guy. Me too, baby. Distância de um tiro de pedra, com tristeza mortal e profundamente angustiada, extremamente a alma sofre de dor. Oi. Prostrado com o joelho e com o rosto em terra, orando ao Pai que, se possível for, afasta esse cálice, contudo seja a vontade do Senhor. Que vaqueiro. Encorajado pelo anjo de luz, com grande agonia, intensamente com suor de sangue, vigiai e orai, foi o que mandou o Mestre Jesus. Apenas mais um pouco afastado, mesmo que o cálice não possa passar, desde que seja tomado de Rastafari, seja feita a vontade do Senhor. Todos estão de olhos pesados, sem saber justificar o sono que lhe pegou. É chegada a hora de seguir pela vontade do Senhor. Aba, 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 Pai, todas as coisas são possíveis para ti. Afasta, se possível, este cálice, todavia não seja nossa nem a minha vontade, mas sim que seja a vontade de Jah Rastafari. Aba, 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 Pai, todas as coisas são possíveis para ti. Afasta, se possível, este cálice. Ô José, ei! O que peste é isso aí? Oxe, a arma, o cara só com a arma desse tamanho, na moto. Atirando em quem? Oxe, atirando pra cima. Bora, você não viu não, sua boba, eu quero você ali dentro. Vai pra dentro. Isso não. O cara só dá com a arma desse tamanho atirando. Olha ele ali, olha. Isso, meu senhor, já com o filho do velho. Menino. Olha, ele tava com a arma na mão, deixa a mãe, olha, tá vendo? É mesmo, sai. Vixe, meu Senhor Jesus. Agora atirou em quem, onde? Não, ele atirou pra cima. Ele saiu daí da moto com a arma na mão, quando chegou ali, foi que ele levantou e começou a atirar. Ó, aí, ei, coloca aí no chão. Ele saiu daqui, ó, com a arma lá abaixada. Quando chegou ali no quebra-mola, ele já começou a levantar e atirar. Vixe, meu Deus, é tudo isso. Tá aqui, ó. Acertou alguém aí? Não. Aí pra baixo, eu tô dizendo. Aqui onde ele vinha, ele tá atirando. Todo em coma, Rebo! O bagulho do Rebo! Viva, Rebo, Rebo! Atirando em quem? O que peste é isso aí? Oxe, a arma, o cara só com a arma desse tamanho, na moto. Atirando em quem? Oxe, atirando pra cima. Bora, você não viu não, sua boba, eu quero você ali dentro. Vai pra dentro. Isso não. O cara só dá com a arma desse tamanho atirando. Olha ele ali, olha. Isso, meu senhor, já com o filho do velho.